Olá, desculpem a nossa falha, estamos de volta então. E eu dizia a vocês que depois do S&P subir 200%, ele, depois também de ter dado indicações de que estava cansado, porque rompeu a reta suporte, que é uma reta muito importante, 6 anos, 6 pontos, depois de ter feito um bull trap aqui, outro bull trap aqui, ele então chega às vésperas da posse do Donald Trump. Acumulando, ele sim rompeu esse nível de resistência. Depois, isso aconteceu com o rally do Donald Trump, após a eleição do Donald Trump. E, por outro lado, a gente sabe e tem a considerar, o que eu acho muito importante, que durante a campanha, o Donald Trump falou por duas vezes que o mercado estava numa bolha. E também acho que é importante se considerar que Wall Street tinha Hillary Clinton como a sua queridinha. Donald Trump atacou várias vezes Wall Street. Então, eu acho que, como o mercado está esticado, muito esticado, porque subir 200% num país que a taxa de juros é menos de 1% é muita coisa, né? Isso é claramente uma situação de esticar o elástico, né? Então, eu acho que simplesmente, estatisticamente, a chance que o mercado tem de corrigir, quer dizer, a chance que o mercado tem de interpretar alguma palavra do discurso de Donald Trump de maneira negativa é muito grande. Por quê? A gente tem um ditado aqui no mercado que diz o seguinte: quando o mercado está muito alto, chovem notícias baixistas. Quando o mercado sobe muito, começa a aparecer notícia baixista de todo lado. E quando o mercado cai muito, é o contrário, começa a aparecer notícia altista. Então, eu acho que a chance de nós vermos aparecer uma notícia que de repente nem é nada, pode ser apenas um catalisador para que isso aconteça, né? Então, por essa razão, eu acho que quem está com posição de compra devia pensar em apertar o stop das suas posições. A minha análise é de que nós vamos ter uma correção aí mais acentuada após Donald Trump começar a abrir a boca e mandar nos Estados Unidos. Então, baixistas aí nós estamos para o S&P curto, médio e longo prazo. Eu acho que, embora a gente não tenha nada de análise técnica, eu acho que o mercado está num nível ainda que está sob a influência, e mostrei a vocês isso no gráfico do Dow Jones, né? Embora a gente tenha rompido esse nível aqui, a gente ainda está sob a influência desse canal de alta. O mercado teve um ponto fora da curva aqui, mas teve outro ponto na curva, outro ponto na curva, e de repente pode estar tendo outro ponto na curva, né? Então, em função disso, eu acho que a gente deve ter uma correção, pelo menos aí no S&P, ou a gente pode ter a correção que eu acho que vai acontecer, sendo que essa correção faria os preços caírem para o primeiro número Fibonacci dessa tendência de alta aqui, de correção dessa tendência de alta que começou em 2009. Isso implicaria, minha gente, numa queda de aproximadamente 35%. Ou seja, se eu estou certo e os preços vão cair, e pode ser que aconteça isso agora, depois do Donald Trump, o mundo perderia um terço da sua riqueza. Isso teria consequências, logicamente, catastróficas aí para os países em dificuldade como nós, né? Então, infelizmente, eu prevejo ainda piores momentos antes de a gente melhorar aqui no Brasil. Eu queria também dividir com vocês a alegria de estar podendo analisar hoje no Terminal em Foque indicadores mundiais. Deixa eu só fazer uma coisa aqui, ferramentas. Eu quero mostrar para vocês a cotação do Bitcoin. E quero também dizer que em tempo nós vamos trazer aí alguns conhecimentos do Bitcoin. Eu andei estudando essa moeda criptografada
E cheguei à conclusão que ela pode ser uma das grandes, dos grandes investimentos aí, ou talvez até o investimento do século. Porque é realmente um processo completamente disruptor, né? Deixa eu atualizar gráficos diários, opções, atualiza a tabela de endereços aqui, onde é que é, Juninho? Não é, eu estou errado, mas tudo bem. Deixa eu pôr só aqui, porque é BTC. Então está aqui a cotação, está aqui o gráfico. Eu vou fazer esse gráfico semanal e aí vou mostrar a vocês que Bitcoin sai em, que é criado em 2008. Deixa eu botar isso para trás de lá no começo. Ele começa em 2010, peraí. Ele começa em 2010 a 0,05 centavos, porque na verdade ele esteve durante muito tempo valendo zero, e a partir do momento que começa a entrar poder computacional na proteção da rede que define o Bitcoin, então os preços começam a subir e ele tem uma alta estratosférica, né? E nós estamos num ponto bastante interessante agora, porque o mercado, depois de ter tido essa alta bastante significativa aqui de 2011 até 2013, e em que ele saiu de 0,20 centavos e foi para $1,000, ou seja, uma alta de 2011 até o topo de 1.644.000%, ele então depois caiu 84% aproximadamente, e depois disso, a partir de 2015, ele subiu 485%. Então, o que dá para a gente, na parte fundamental, quando a gente começa a entender do que se trata esse processo e quais são os casos de utilização futura, realmente é bastante impressionante, a gente fica impressionado. Então, no sentido fundamental, a gente, eu pessoalmente, com a experiência que eu tenho, entendo que é muito interessante se pegar uma pequena parcela do capital e se investir em bitcoins. Tem que ter um pouco de trabalho, porque você tem que criar uma chave de encriptação, mas hoje em dia nada que você não conclua em meia hora. Claro que você tem que ter uma instrução, mas você em meia hora você faz uma chave de encriptação, que no final das contas é a própria moeda que você vai pôr dentro dessa carteira, vamos dizer, de valores, né? E aí você tem condições de comprar, tem corretoras no Brasil que estão comprando. Eu entendo que essas corretoras não são reguladas pelo Banco Central por uma razão muito simples. O Bitcoin ainda não foi definido pelas autoridades brasileiras, a menos de que isso tenha acontecido em breve, mas se eu não estou errado, isso não foi definido ainda como uma moeda, porque o Bitcoin não foi nem definido ainda. Então ele é como se fosse uma mercadoria ainda, né? Não é um valor monetário. Então existem corretoras atuando, na qual você abre uma conta e pode comprar seus Bitcoins. No início você compra e fica na carteira da corretora, quer dizer, você está com o risco dessas corretoras, mas você pode solicitar transferência desses bitcoins para uma carteira sua, protegida por você, por chaves de encriptação, por uma chave de encriptação sua, né? Chave de encriptação dos bitcoins tem, se não me engano, 53 caracteres, é uma coisa absolutamente inviolável, né? Logicamente você tem o risco também de esconder tão bem que você
não sabe mais qual é a sua chave, né? E se acontecer isso, você perdeu os seus bitcoins. Então você tem que tomar alguns cuidados. Mas fora isso, eu acho que isso daqui é algo que vai ser muito comentado, e a chance disso ter sucesso, eu acho que ter sucesso significa subir outras vezes o que subiu de 2010 até atualmente, né? Vocês veem que a gente está aí muito próximo das máximas da história do contrato. Do contrato, não, da existência do Bitcoin. Então é isso. Nós vamos estar acompanhando o Bitcoin aqui e, logicamente, vamos estar acompanhando esse nível de resistência, se eventualmente ele for rompido, e também, logicamente, essa reta suporte. Eu acho que essa reta já é confiável e nós vamos ficar de olho nela nos próximos quintas técnicas. Júnior, nós temos perguntas, então? Desculpa, não entendi. Nós temos quantas perguntas? Como 4, Marco Paulo. Então vamos lá. Temos algumas perguntas. A primeira delas é como 4, Marco Paulo. Mercado bastante indefinido, eu diria. Se por um lado nós temos o rompimento dessa reta, por outro lado, nós já corrigimos mais que 50% Fibonacci desta queda. 50% Fibonacci está aqui, 0.618 está aqui. Então o mercado estaria, eu diria, equilibrado. A gente acha que tem que ficar de olho nessa reta aqui. Se houver o rompimento dessa reta, ele tende a cair para essa reta suporte de longo prazo. Eu acho que é o que vai acontecer face à análise que eu faço do índice Bovespa. No curto prazo, a gente não tem nada de muito dramático. A gente, talvez isso aqui pode muito bem ser uma reversão ou uma bandeira de alta. É isso aí. Próxima, Júlio. PDG, R quanto? 3 ou 11? 3. PDG. PDG, corporadora, rompeu essa reta resistência de longo prazo e isso nos deixa, né? Pegar Fibonacci daqui, a gente vê que Fibonacci daqui, não. Não corrigiu ainda. A questão é saber se Fibonacci começa aqui ou aqui, talvez comece aqui. Então não corrigiu Fibonacci, mas e rompeu essa reta. Rompeu essa reta, poderia, portanto, subir mais e buscar essa resistência aqui que está a R$8. Mas o que nós temos no curto prazo? Temos uma parada, acho que não temos nada dramático aqui em termos de reversão de candlestick. Acho que temos uma boa chance aí dos preços acumularem, fazer uma bandeira de alta e buscar sua próxima resistência a R$8. Uma vez que a gente viu que a correção Fibonacci ainda não aconteceu, né? Agora, difícil, né? Porque a volatilidade é absurda, né? Vocês veem. E vejam que durante janeiro desse ano os preços chegaram a subir 293%, depois em um dia caíram 40% a partir do topo. Um dia é hoje, né? A partir do topo de ontem caíram 40%. Então esse tipo de volatilidade é difícil a gente entrar aí sem. É que nem você entrar numa tempestade, né? Você vai sair meio chamuscado lá e molhado, né? Então, precisa ver se... Eu não gosto muito de operar ou estar em ativos com muita volatilidade, assim. Júnior. Ok, é isso que nós tínhamos de pergunta. Eu quero mostrar a vocês
alguns outros ativos também. Um deles é o ouro. Ouro que é bom, já que estamos aqui no petróleo, eu quero colocar o EWTI, Petróleo Nova York, West Texas Intermediate. Esse é o petróleo. Parâmetros, eu quero ir um pouco mais para trás aqui, não, a partir de 94, todo o histórico. Então, mostrar a vocês que lembrar que o petróleo habitou essa toca aqui, que era de pouco mais de 10 dólares até 40 dólares. Aí ele fez 1, 2, 3, 4, 5. Ele rompeu essa faixa de oscilação que ele estava a partir de 2004 por conta da farra do crédito. Foi até inacreditáveis 145 dólares por barril. Depois veio o subprime, deu no que deu e ele veio de novo, bateu na testa na parte de cima aqui dessa faixa em que ele habitou durante 20 anos, de 84 até 2004. Né? Aí subiu, fez uma grande formação de cabeça e ombros, caiu. E agora está fazendo o que nós não sabemos, se é talvez uma formação de cabeça e ombros invertida ou se é apenas um processo de reversão, quer dizer, de reação para retomada da tendência de baixa. Como eu acho que o S&P, que o S&P e o mercado americano de ações corrige, eu acho que o petróleo também corrige. Aqui nós podemos estar vendo 1, 2, 3, 4 e 5, ou a gente pode estar vendo A, B e C, né? Não dá para saber ainda, mas eu acho que vale a pena a gente ficar de olho no petróleo nessa linha aqui, ó. Nessa aqui, ou talvez melhor nessa reta de suporte aqui. Se os preços vierem abaixo dessa reta de suporte, então aí nós estaremos muito mais propícios e está vendo 1, 2, 3, 4, 5, ou seja, uma onda impulsiva para baixo, tá? E então é isso. Ouro é outro ativo que eu quero mostrar a vocês. Ouro é um ativo extremamente técnico, ele tem um comportamento de tendências e a gente consegue, quando vê um gráfico de longo prazo, a gente sim consegue visualizar essas tendências, né? Então isso aqui é o comportamento do ouro desde 1984 e essa é a alta que nós tivemos. Eu entendo que aconteceu em função também da farra do crédito. A partir de 2004, os preços então, e aqui especificamente a partir de 2005, os preços romperam. 2005, na virada de 2005 para 2006, os preços romperam seu topo histórico, que era 500 dólares, e foram para 1.900 dólares a onça de ouro. Agora, nós tivemos uma tendência muito bem delimitada por essa reta, essa tendência foi rompida, depois o mercado até fez um triângulo descendente aqui, rompeu para baixo, o mercado foi e aparentemente está caindo de novo e nós tivemos uma alta que é a alta, parte da alta do presidente Trump, né? Mas eu acho que a consideração mais importante é o fato de que a correção Fibonacci ainda não foi cumprida dessa alta enorme e eu acho que vai ser cumprida, o mercado cumpre a 900, né? Mas essa queda toda do ouro é algo que me faz olhar novamente para o S&P e desconfiar seriamente que nós não estamos na véspera de uma expansão econômica
com o ouro caindo. O ouro não se pode deixar de lembrar que é uma commodity, né? Se há uma retração econômica nos Estados Unidos, essa commodity, as commodities tendem a cair, né? E é exatamente isso que eu acho que vai acontecer com o ouro. Agora eu quero correr aqui alguns outros indicadores com vocês rapidamente. O Dow Jones Transportation. O Dow Jones Transportation se beneficiou muito com a eleição do Trump, justamente porque ele disse que iria reformar toda a infraestrutura dos Estados Unidos, né? Mas, então, isso é outra coisa que chama a atenção da gente para a possibilidade de que a indicação de rompimento de topo do S&P e do Dow Jones é suspeita, né? Porque esse outro índice Dow Jones, que é o índice dos transportes, ele chegou no topo apenas, né? Eu estou com gráficos semanais aqui, por isso que eu estou confundindo um pouco, né? Mas então aqui a gente está vendo desde 1999, Dow Jones Transportation, e a gente vê aqui a alta a partir de 2009, que foi o fundo do subprime, e a situação dos preços terem chegado no topo. E depois de chegarem no topo, tiveram um pequeno bull trap aqui, caíram. Eu acho que essa acumulação é uma acumulação de continuação da baixa. Já o Dow Jones Utilities, ele está nos proporcionando um bull trap, que eu acho que vai ser confirmado aqui, que rompeu o seu topo histórico e voltou para dentro do topo histórico de novo. Agora nós estamos aí com os preços testando sua reta de resistência de curto, médio prazo, né? E hoje, véspera da posse de Trump, os preços deixaram uma pequena reversão aqui, considerável aí no candlestick, que a gente chama de Harami. Agora eu mostro a vocês o índice Dow Jones Global. O Dow Jones Global tem vários países emergentes, inclusive o Brasil, logicamente. E aqui a gente vê que os preços subiram a partir, tiveram uma alta em 2016, no ano passado, mas isso levou eles muito próximos do seu topo histórico, né? E hoje vejam só que nós estamos, bem, nada de muito especial. Isso aqui pode até ser muito bem uma bandeira de alta, né? Mas isso aqui que eu queria, é nesse que eu queria chegar, nesses próximos aqui. VIX, taxa de juros, dólar sobre uma cesta de moedas. VIX é o índice de volatilidade. O VIX, minha gente, está dando sinal de vida. Ele chegou muito próximo do fundo, do que a gente poderia chamar de fundo do poço, né? E hoje, na véspera da posse, depois de ele ter falhado em fazer um fundo, ele ontem e hoje teve uma alta significativa, né? Até porque a gente poderia traçar essa reta aqui e ver que ele está meio que escapando dessa reta, né? Então isso eu acho que está dando uma indicação de alta, e indicação de alta no VIX significa volatilidade dos mercados, aumento da volatilidade, e aumento da volatilidade dos mercados coincide com ações caindo. A taxa de juros dos bonds de 10 anos também teve uma alta significativa hoje. E é algo que eu analiso como tendo feito um fundo. Está meio que na cara aí, né? Todo mundo sabe que vai subir o juro nos Estados Unidos, né? Mas veja, tem mais coisa, né? Rompeu essa reta de resistência, os preços caíram e aparentemente deram uma escapulida dessa pequena correção, que eu acho que é uma correção, né? Embora tenha um fechado aí longe da máxima do dia, mas abriu-se um gap, né? E, finalmente, o dólar, que é o SDX, que
que eu vejo claramente que uma formação de fundo aqui que projeta os preços para esse nível aqui. E, por outro lado, aqui a gente vê uma acumulação que tem toda a característica de retângulo. Os preços romperam essa acumulação, voltaram. Então, acho que estão prontos para confirmar um pivô de alta aqui. Porque romperam, caíram, subiram, caíram de novo e fizeram uma reversão com um engolfo, com um penetrante aqui. Então, acho que temos boa chance de ver o dólar subindo, que é exatamente as coisas que eu acho que vão acontecer, né? Se acontecer uma queda nos Estados Unidos, a consequência é, basicamente, é a gente ter um desaparecimento do crédito, né, que provoca um aumento da taxa de juros, e isso vai aumentar, vai provocar também o que sempre acontece, que é um fenômeno chamado flight for quality, em que as pessoas saem dos países e dos riscos de outros lugares que não sejam os Estados Unidos e voltam, trazem seu dinheiro de volta para a segurança dos Estados Unidos. Isso faz com que a moeda americana suba e as moedas dos países emergentes caem, né? Então aqui a gente teria dólar em alta, falta de crédito, taxa de juros subindo, dólar em alta, commodities caindo. É isso basicamente o que eu acho que pode acontecer, que a gente está aí, de repente, testemunhando acontecer a partir de amanhã. Então é esperar e amanhã, de repente, acompanhar aí esse que é um dos eventos mais importantes do planeta, que é a troca de presidentes dos Estados Unidos. E eu espero você na próxima quinta com o resultado do que aconteceu após o senhor Donald Trump começar a falar, agora não mais como o fanfarrão ou aquele que fala as coisas que as pessoas, muitas pessoas não gostam, mas como o presidente da maior potência econômica, militar do planeta, né? Vamos ver o que vai dar isso aí. Espero vocês então, obrigado por nos assistirem. E se você não nos vê em tempo real, pode nos ver no YouTube, em youtube.com/constop, constop é C-O-M de Maria, stop. E se você está nos vendo no YouTube, saiba que a gente faz esse vídeo ao vivo todo dia, 15 minutos após o fechamento dos mercados. Desculpe, todo dia não, toda quinta-feira. E por isso chama Quinta Técnica. Isso aí, muito obrigado, até a próxima.